padre? Porra, é isso, cara? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Fatos e Mistérios. Eu sou Alan Oliver. Hoje a gente tá num local terrível, galera. É assustador. A gente tá numa igreja assombrada, galera. Onde aconteceu uma coisa terrível, galera. Galera, disseram que uma mulher que morava pela essa redondeza aqui se relacionou com esse padre dessa igreja aqui. Só que essa mulher foi amaldiçoada a se transformar numa mula sem cabeça, galera. No lugar da cabeça, fogo. É uma história bem pesada e bem conhecida. Só que disseram que aconteceu esse caso aqui nessa igreja, mano. Uhum. E a gente tá hoje pra verificar. Só que além dessa mulher ficar amaldiçoada, o padre também foi amaldiçoado a ficar preso aqui dentro dessa igreja. E uma observação. Onde era uma porta, ela fecharam. Até ali tá fechado. E ali tá fechado como se o que tivesse aí dentro não fosse sair. Seja lá o que for que tem aqui dentro, eles não querem que saia, galera. Mas será, Jefferson, que essa história é real? Isso aconteceu mesmo aqui nessa igreja? Mano, pelo simples fato de a gente vir de longe pra cá e encontrar todas as portas fechadas, eu não duvido de mais nada, cara. É como dizem, né? Muitas pessoas dizem que toda mulher que se relaciona com o padre, ela vira bicho, vira uma mula. E também tem a história que ninguém nunca contou, né? O padre também fica amaldiçoado, galera. Em outros lugares, em outros estados, é contado que o padre não é amaldiçoado, só a mulher. Mas também o padre é amaldiçoado, galera, porque ele também pecou, entendeu? Justamente. Então a gente tá aqui, né, mano, pra desvendar mais um mistério, galera. Então já vai deixando seu like, galera, que é muito importante vocês apoiarem a gente nessa aí, galera, porque a gente veio de muito longe, a gente tá duas cidades depois da nossa, ou é três cidades? Três. Três cidades depois da nossa, galera. A gente passou chuva, tô um pouco molhado ainda, um pouco úmido. E se você quiser ficar por dentro das novas lendas que vai vir pro canal, que eu garanto que vai ser ótimas, galera, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação, porque as lendas que vão vir, galera, vão ser terríveis. Como se alguém estivesse jogando pedra aqui de lado, aqui no canavial. É, mas não tem ninguém, mano, aqui. O medo é esse, tá ligado? Eu não sei o que tá acontecendo. Como se tivesse alguém jogando alguma coisa aqui. Então é isso, já. Preparado, mano? Se a gente vê até aqui, temos que estar, né, cara? Então é isso aí, mano. Então, sem mais enrolação, vamos pra mais investigação? Ei, velho, que zoada foi essa aqui, mano? Meu irmão, negócio estranho. Mano, eu fico como se aqui tivesse um túnel aqui embaixo. Ixi, mas bora. Galera, a cruz era ali, não sei se tá dando pra vocês ver. Essa aqui é a igreja. Mas vamos lá, vamos entrar lá, velho. Essa minha aqui? Eu não sei, cara, eu deixei ela cair ali sem querer, tá ligado? Essa minha. Não sei porque, ela tá meio fraca mesmo. Esse cachorro aí é onde? Vamos fazer esse vídeo logo, mano. O negócio aqui é pesado, mano. Olha o que ele tá falando aqui, quebraram aqui. E foi recente, mano. Então, olha isso aqui, mano. Olha essa igreja, cara. Só não tem mais teto, galera. É, nesse lugar aqui não. Agora que nem eu tô olhando, não, mano. Incrível que isso aqui é alvenaria de pedra, cara. Eu tô perdido, mano. Olha isso aqui, mano. Tá vendo? Então, tudo fechado. Olha esse altar. Oco, né? Será que tem algum túnel aqui embaixo, mano? Vai ter que vir um dia aqui pra quebrar isso aqui. Primeiro vídeo que a gente faz assim dentro da tua igreja, galera. Ó, gente, tem uma vela aqui, ó. Tem uma vela, mano. Que
O ruim da gente vir de noite é esse, que a gente não consegue explorar o local direito, né, mano? É, será que isso é algum fiel? Eu não sei, mas pra vir numa igreja dessa e deixar uma vela aqui, gente. Sei lá. E a igreja, a vela já tá, faz tempo que tá aqui, ó, tá vendo? E tá meio como se alguém bateu e torou, ela tá... Sei não, cara. Fechado, cara. Mano, no céu, cara, que lugar tenebroso, mano. Demais. Esse é você que tinha visto esse lugar aqui. No meio do caminho teve medo. Que zoada foi? Que zoada é essa, gente? Vem mais eu. Mano, tu escutou essa zoada, gente? Tu escutou, cara? Que zoada foi essa, parecia? Tá tranquilo, mano? Será que é a mulher sem cabeça lá? Sim, ela, mas tu acha que o que era isso aqui fora? Que zoada foi essa? Ô? Tem alguém aí? Tem alguém aí? Tem. Tem alguma coisa ali, meu Deus. É sério, cara, tem alguma coisa ali, gente. Eu tô aqui, não. Entra aí. Na moral, tô falando sério, cara. Que isso aí, Alan? Opa! Cuidado, cara. Cuidado, você chega muito perto, não. Padre? Porra, é isso, cara? Oxe, tu é doido, mano? Tu viu isso aí, cara? Tu viu, mano? Eu não sei, cara. Tu viu isso, não? Oxe, tá doido, cara? Vem comigo, gente. Vem comigo, mano. Oi? O que é que tá acontecendo com o teu celular? Parou mesmo? Vem logo aqui, vem logo. Mas eu, mano? Vê, mas eu, cara? Tava aqui, mano. Tava aqui, Gê. Tava aqui, mano. Tava aqui, abaixada aqui, pô. Olha a vela caída. Tava aqui, Gê. Eu vi, mano. Eu disse a você que tava aqui, mano. E essa parte aqui, cara, que parte é essa? Olha ali dentro, tu olhou ali dentro. Já tem. Não tem não, pô, ninguém não, cara. Tô dizendo a você. Eu sabia que isso aqui ia dar ruim, cara. No fundo, eu sabia, cara, que a gente ia ver alguma coisa aqui. Ele tá amaldiçoado, gente. Algo esquisito, cara. Vou papo aqui. Como isso aqui é tenebroso, pô. Ali! Mano, aquilo ali, mano! Misericórdia! Tu viu, gente? Ali! Tu viu, mano? Isso aqui é tenebroso, pô. Que mano, aquilo ali, mano. Misericórdia! Tu viu, gente? Ali! Tu viu, mano? Como isso aqui é tenebroso, pô. Que mano, aquilo ali, mano. Misericórdia! Tu viu, gente? Ali! Tu viu, mano? Tu viu, cara? Tu viu isso, cara? Eu vi. Eu vou. Calma! Bora dar uma olhada. Perante os nossos olhos, Gê. Perante os nossos olhos, cara. Ele passou aqui, cara. Eu vi, cara. Tu viu aquele negócio branco vindo aqui pra essa porta aqui?
passando um carro de som agora. Mano do céu, cara. Eu vou parar também a filmagem aqui, cara. Pode parar, cara, que agora eu tô abismado, cara, com isso, mano. Eu não sabia, eu sabia que ia acontecer alguma coisa, mas que ia aparecer assim tão nítido. Na moral, eu tinha muita dúvida já, agora tô sem... Na moral, a gente tem que ver alguma... Sair daqui, mano. Sair daqui, eu tenho certeza, vamos sair daqui, né, Gê? Mas alguma coisa tá aqui, não, a gente tá longe de casa, mano. É, mano, vamos sair daqui, vamos se retirar do local, né? Vamos pegar as motos aí, galera, e vamos vazar, galera. Mano do céu, cara. Ué. O que foi isso? Poxa, é melhor a gente sair daqui, né? É, bora. Oxi, tu é doido, mano. Vou sair daqui, tô longe de casa. Sei lá o que pode acontecer com a gente, cara. É, vamos embora. Oxi, tu é doido, mano. Vamos embora.